Em meio a tantas árvores, nesta época do ano, o IP se destaca pela sua beleza e exuberância. É difícil passar pela Praça Tiradentes, aqui em Teófilo Otoni, no Vale do Mucuri, e não notar a sua presença. Esse aí tá lindo, né? Esse devia ter outras cores dele também, né? Para completar, né? A sua madeira é bem resistente. Este IP rosa é o primeiro a florescer, sempre no mês de junho. Os outros começam a florescer em setembro. O ipê amarelo é muito encontrado em Minas Gerais. Em 1961, o presidente Jânio Quadros declarou o ipê amarelo como flor nacional. O amarelo eu ainda não vi, não, mas deve ser muito bonito. Eu prefiro essa aí. Ela dá e passa também, imediatamente. Vai esperar o próximo ano. É muito rápido. Essa senhora gostou tanto da sua beleza que já pensa em plantar uma espécie em casa. Eu quero, vou plantar lá na roça da minha mãe. Já está pensando em plantar uma muda? Plantar lá. Lá é muito bonito, né? Muito bonito. Eles embelezam praças nativas do Brasil, os ipês encantam a todos. E são mais de 100 espécies dessa árvore ornamental, que são das cores verde, amarelo, branco, roxo e rosa. Essa garota não resistiu. Tirou uma foto para registrar a beleza do ipê. Gosto, acho bonito. Tá uma coisa mais fofa do mundo. Você gosta de planta? Gosto. Só tem casa? Tem, minha casa tem planta.